Então, o lore de One Punch Man não é nem um pouco parecido com o heroísmo que a gente vê na Marvel, na DC. É o que eu falei, é muito mais parecido com The Boys. Então, a situação atual é associação de heróis desmoralizada, Neo Heroes em ascensão, vários heróis saindo da associação de heróis para ir para Neo Heroes e outros só se desligando, desistindo. É claro que a associação de heróis tem que se reerguer de alguma forma, ao mesmo tempo que resgata a popularidade que ela perdeu no arco anterior. Isso tem que acontecer. Agora me diz aí, galera, na boa, qual é a melhor forma da associação de heróis mostrar que ela é melhor do que a Neo Heroes? Não é através de uma competição? Não é através de um torneio? Galera, isso faz total sentido. É num torneio que a gente vê quem que é melhor. E esse é o ponto principal desse core agora. É uma associação querendo disputar com a outra. Porque se uma associação ganha um torneio da outra, um torneio popular pra caramba, pô, vai ficar na mídia completamente, vai ficar no povo. A galera vai falar muito, então isso é top pra obra. A associação de heróis no estado que ela se encontra, ela precisa fazer alguma coisa que tenha repercussão, que atraísse a atenção das pessoas com as suas principais celebridades. No caso, os heróis. Quem são as celebridades da associação de heróis e da Neo Heroes? Os heróis. Então o que ela faz? Ela organizaria um torneio e desafiaria a Neo Heroes nessa competição. Faz total sentido, a Neo Heroes veria isso como uma oportunidade para mostrar de uma vez por todas que a associação de heróis está falida. O Garou veria isso como uma chance única de lutar contra heróis para copiar a habilidade deles. E o Saitama veria isso só como algo que pode ser legal, né? Só isso. Ah, Peter, mas isso aí nem aconteceu no webcomic. Megatrek, tem tanta coisa no mangá que não aconteceu no webcomic que você nem imagina. Sabe, eu digo e eu repito, não deve ser à toa que o Garou pediu uma competição de luta contra heróis. Isso faz total sentido. Os heróis de One Punch Man não são só salvadores de pessoas. Eles são celebridades, tem perfil verificadinho no Instagram. Então sim, o One Punch Man tem tudo para ter um torneio incrível.